Diogênio de Andrade, poesia, terra de minha mãe. A minha relação com as terras baixas e interiores da beira é materna, quero eu dizer, poética. A tão grande distância do tempo em que ali vivi os primeiros 8 anos da minha vida, o rosto de minha mãe confunde-se com a cor doirada do restolho e daquela terra obscura onde emergem uns penadinhos com giestas à roda e alguns sobreiros de passo largo a caminho do Alentejo. Mas também os olivais de muros baixos, de pedra solta, me chegam nas suas falas, as dela e as de toda essa gente de povo da Atalaia, camponeses na sua quase totalidade. E quando não eram, o seu ofício era ainda o de uma relação privilegiada com as coisas da terra. Pedreiros, carpinteiros, ferreiros. Fora destes mesteres, o restante da população lavrava, semeava, sachava, colhia. Ou pastava o gado e fabricava queijo, azeite, vinho, pão. Lembro-me do cheiro dos lagares, das queijeiras, do forno, da forja. Eram cheiros que entravam pelas narinas como tantos outros. Mas só esses se infiltravam no sangue e aí ficaram, depositados em sucessivas camadas para sempre, como ficou o aroma das estevas e do feno. E ainda o das folhas secas dos castanheiros, trazidas às carradas e despejadas ao lado do balcão. E eu já as esperava e precipitadamente atirava-me sobre o montão da folhagem, com restos ainda do verão de São Martinho. Outros corpos caíam, até sobre o meu, quente, demasiado quente, a boca próxima da minha, um beijo quase. Voltávamos a subir os degraus e o prazer e os gritos repetiam-se, até que minha mãe chamava por mim. Anoitecera. O avô já chegara, os tios também, toda a gente. Por carreiros e queilhas de sombra havia já regressado dos campos. O cheiro a coentros não tardaria a subir da panela. Ouvia a voz de minha mãe ralhar com doçura, enquanto me despia e mergulhava na selha. Um porquinho, era o que eu era. Um porquinho sem emenda. No dia seguinte, regressaria ao montão de folhas, ou aos montes de feno ou de palha no canto da eira. Tanto faz, porque todos serviam para nos escondermos uns dos outros, ou uns com os outros. Depois da ceia, arrumada à cozinha, às vezes minha mãe sentava-se no balcão e cantava. Cantava um desses romances de que eu entendia melhor o ritmo do que as palavras. E não tardava que outras vozes se misturassem com a sua, e não raramente se lhe juntava o som ácido de um realejo ou do harmónio, menos acidulado. E foram esses ritmos, essas palavras de misterioso significado, que me cativaram e passaram aos meus versos. Mas isso só o soube muitíssimo mais tarde, depois de percorrer em livros outros caminhos. Porque esta é a poesia que sempre foi a minha. Uma voz que no corpo se faz alma para que noutras almas regresse ao corpo. Essa poesia teve origem nestas terras, entre a luz esfarelada e a poeira levantada por cabras e ovelhas. Rompeu na boca e nos olhos daquela gente. Despertou com o calor de outros corpos em enxergas de folhelho ou sobre a palha rala de alguma choça de pastor. Quando eu, anos mais tarde, ali vinha ritualmente passar as férias grandes. Porque então nem os dias nem as noites tinham fim. Será preciso dizer que foi também nestas terras que os sentidos despertaram e se abandonaram ao desejo de outro corpo? Mas não foi só o amor. Também a desordem e a morte foi aqui que primeiramente as toquei ou pressenti. Às vertentes da morte e da poesia chega-se de muita maneira.
Lembro-me com rigor do nosso primeiro encontro, da primeira vez que nos fitámos nos olhos. Eu devia ter uns 5 anos e andava com a mãe e as tias no lameiro. Elas regavam. Eu chavurdava nos regos de água entre o milho alto e os feijoeiros pesados. De repente, minha mãe disse-me: "Vem ali o teu pai." É impossível que não tivesse já ouvido aquela palavra, mas a mim sempre me pareceu que a escutara então pela primeira vez. Olhei no caminho que passava rente às nossas terras. Ele ia se aproximando a cavalo. A mãe dele ao lado, na égua. Certamente fora esperá-la à estação. Haviam atravessado a póvoa e agora ali estavam, cada vez mais próximos, a caminho do Monte do Ribeiro, de que ela era soberana e ele vassalo obediente. Eu estava em cima de um cômoro. Na minha frente, o senhorito parara o cavalo. Olhava-me, sem se apiar para um beijo ou uma festa. Também não me mexi, nem disse palavra. Por fim, ouvi-lhe a voz: "Andas descalço?" Foi minha mãe, que não estava longe, sem contudo ter interrompido o trabalho, quem lhe respondeu: "Diz-lhe que te compra umas botas, que tem a obrigação disso." Então ele meteu a mão no bolso do colete, tirou umas moedas, talvez fossem escassas, pediu ajuda à mulher do lado, que se desculpou de não ter dinheiro. Aproximou-se mais, a mão estendida. Recusei, virando-lhe as costas. Sem uma palavra, como para minha mãe. Só ela era meu pai, o homem que vinha de ver pela primeira vez e a recusá-lo a vida inteira, inteiramente.